백경지의 출전 기념대 부산하이 파크 홈월드 선수. 기아는 2017년 K리그의 첫 발을 디딘 이래 2020년 6월 6일 상주 상무와의 경기로 백경지를 출전을 기록하였으므로 2패를 드립니다. 감사합니다. Chegar a essa marca de 100 partidas, sei que não é fácil. Eu agradeço a todos que passaram aqui e que me ajudaram a chegar nessa marca, todos os treinadores, todos os jogadores, foram muito importantes para isso acontecer. Sei que não é fácil e ainda vestindo só a camisa do Busan Park me deixa mais feliz ainda. Então eu espero fazer mais jogos, espero chegar a 200, 300 jogos. E muito obrigado a todos que me ajudaram e eu estou muito feliz.